participa de um movimento chamado CicloVida. Eles não chamam bem um movimento, é uma atividade constante em torno de algumas questões muito importantes, que é um como eixo central, né? É a nova relação com a terra, aí tem a recuperação das sementes naturais e tem agora a preocupação com a questão da água. Então o CicloVida ele parte assim, incorporando todas essas preocupações e essas inquietações, né, do lugar. Uma das coisas que a gente decide é que não vai mais plantar sementes modificadas. Que não existiam sementes crioulas, existiam as sementes. Então não precisava de alcunha. Então as outras alcunhas vêm com uma alcunha de resistência, por conta de outras sementes que começam a aparecer, que são danosas porque não se reproduz. E aí as pessoas sendo expropriadas daí, elas é expropriada da sua cultura também. Ultimamente tem acontecido as secas, não só as secas de chuva, mas a seca da cerca. A propriedade privada, os latifúndios, eles têm ocupado as melhores partes de terra. Daí se explica a seca. A grande população migrou para as partes altas, de onde a água é escoada, e vem para as partes baixas, para os vales. Nesses vales estão as fazendas, está o gado, né, usufruindo, quando não a cana. É porque a lógica capitalista vem no sentido de se apropriar e transformar a água em uma mercadoria, o hidronegócio. E nós queremos democratizar a água, esses recursos, né? Porque a gente se deparou com o problema da água na reprodução das sementes. É por isso que vem o rebrotar dos olhos d'água. E os olhos d'água são vertentes de água que podem surgir em vários lugares. Nós estamos criando lençóis freáticos. Embaixo nós temos um reservatório para pegar o excesso. Vai ficar, são 3 metros os buracos, vão ficar 2 metros de reserva e 1 metro é a água que a população pode ter acesso, mas deixando sempre uma reserva intocada, né? A gente quer fazer pontos de água potável diretamente da terra, tanto recuperar os olhos d'água que eram tradicionais. A gente não está fazendo uma novidade, nem vai causar um impacto novo, senão recuperando um ecossistema que já existia há alguns anos atrás. Restabelecer, por exemplo, essa liberdade de ficar na sua terra, ou de sair se quiser, mas sabendo que tem a opção de ficar, para mim esse é um bem comum. Eu sou Manuel Inácio, moro em Pentecoste, estado do Ceará, sou parte do CicloVida, do Caricultura, do assentamento e da luta pela água no Nordeste através do Rebrotando Olhos d'Água.